Eu fiquei com uma dúvida, professora. Quando se fala em educação indígena e currículo diferenciado, dá para perceber bem por causa da cultura indígena, que tem a sua língua própria, né? Mas na educação quilombola, aonde está, né, e aonde pode acontecer essa diferença no currículo, currículo diferenciado para os quilombolas? Eu acho que a própria indagação nos leva a entender a importância dessas diretrizes, do parecer e da resolução. Porque, assim como nós já avançamos mais na implementação da educação escolar indígena, e que, de fato, quando nós falamos nos povos indígenas no Brasil, parece que vem mais imediatamente à nossa cabeça o que é a diferença, não é isso? Da mesma forma como nós fazemos esse raciocínio para compreender a especificidade dos povos indígenas, no caso dos quilombolas, nós estamos diante do momento de conhecer essas comunidades quilombolas. É o nosso próprio desconhecimento do que são as comunidades quilombolas, de como que eles vivem, de como que eles organizam a sua vida, é que muitas vezes nos deixam criar parâmetros e falar, mas, afinal de contas, o que tem de diferenciado ali? Então, por exemplo, nem todos os povos indígenas no Brasil têm as suas línguas próprias. Há aqueles que já, de alguma forma, entre aspas, perderam as suas línguas nativas e falam o português, mas continuam sendo indígenas pelo modo como vivem, pelas suas tradições, pelo seu pertencimento étnico. Não deixam de ser indígenas por causa disso. No caso dos quilombolas, em que você vai ter, por exemplo, narrativas próprias, experiências linguísticas que são próprias também, mas que muitas vezes as pessoas entendem que aquele é um português errado ou que aquele é um dialeto. Quer dizer, pensar a educação escolar quilombola é compreender que esses modos próprios de viver, de construir, de se relacionar com o trabalho, com a tecnologia que esses quilombolas vivem, tem que ser pauta do projeto pedagógico dessa escola. Não dá para a gente fazer uma transposição da escola convencional que nós temos para grupos que têm uma forma de organização tão própria como os quilombolas. Então, eu diria que o primeiro momento para compreendermos seria um diagnóstico, digamos assim, de quais são essas comunidades quilombolas, quais são os seus costumes, quais são suas tradições, sua relação com o trabalho, as suas lutas políticas, a sua relação com a terra, sua relação com o território. E aí olha para o currículo da escola. Fala, o currículo atende? O currículo dialoga? Aí nós vamos começar a conhecer essas especificidades dessas comunidades quilombolas. Porque, no que diz respeito aos conhecimentos tradicionais, que faz parte dos conhecimentos que essas comunidades desenvolvem, a questão não é tanto o conteúdo mas é muito mais como esses conhecimentos são produzidos. E é isso que a gente ainda não compreende. É menos assim, o que eu vou trazer agora? Eu vou trazer o conteúdo de um causo? Não, eu vou entender que aquele causo não sai no vazio. Tem momentos específicos em que eles acontecem. Tem rituais específicos que as pessoas constroem no seu dia a dia e que muitas vezes a escola não compreende. Você tem, por exemplo, festas e organizações daquela comunidade que elas podem estar pipocando e os meninos estão dentro da escola, todos envolvidos com aquilo que está acontecendo na comunidade, e eles chegam dentro da sala de aula, a professora fecha a porta e fala, agora nós vamos estudar aqui do livro, tal, tal, tal. É como se nada tivesse acontecendo. Olha aí uma especificidade. Conhece essa especificidade? Que festa é essa? O que é? O que isso significa para a história daquela comunidade? Outra coisa, levantamos a história daquela comunidade? Sabemos como que ela chegou até ali? Foi como? Como que aquela terra chegou para aquelas pessoas? Qual que é o sentido que elas dão para aquela terra? Né? Qual é esse sentido da territorialidade que se tem? Aquela comunidade é reconhecida? Ela é titulada? O que isso significa? Nós discutimos isso com os estudantes? O que é a titulação? O que é o reconhecimento? O que é a luta quilombola? Está vendo? Olha aí uma outra questão que é específica do que diz respeito às comunidades quilombolas e que essa educação escolar quilombola ela teria ou tem que privilegiar dentro do currículo. Então, são só alguns elementos que eu posso dar para vocês de que isso que a gente quer ver, talvez, dessa especificidade, não dá para ser em comparação com os outros grupos, entendeu? Nós vamos ter que entender as comunidades quilombolas no seu sentido próprio da vida, na própria forma de organização que ela se constrói, não comparando tanto com outros grupos que nós já conhecemos. E esse é o nosso grande desafio.
queria perguntar para a professora Nilma a opinião dela a respeito da questão das cotas, né? Que eu conheço alguns professores universitários que têm um argumento contrário às cotas, que dizem que a universidade já está recebendo alunos com um nível de ensino muito ruim e que, com as cotas, né, eles receberiam alunos piores ainda e que isso contribuiria para a decadência da universidade e isso seria um problema, né? Alguns consideram certo paternalismo, etc. e tal. Então, queria, quais são os argumentos que poderia se colocar contra esses raciocínios? Olha, professor Marco, eu sou, como diz o ditado, suspeita para falar, porque eu sou uma árdua defensora das ações afirmativas, sabe? Eu coordeno um programa na universidade que chama Ações Afirmativas na UFMG, e nós levamos para dentro da UFMG a discussão de ação afirmativa que não acontecia desde 2002. E aí, para responder a sua pergunta, vou tentar rapidamente, sempre quando nós vamos discutir as cotas da universidade, eu chamo a atenção de que a gente não pode começar pelas cotas em si. A gente tem que começar pela discussão das ações afirmativas. Então, as ações afirmativas são políticas que podem ser públicas, que podem ser privadas, inclusive, e elas visam o quê? Corrigir desigualdades. E desigualdades o quê? Históricas, comprovado por dados oficiais, pesquisas, lutas sociais, etc. No caso da sociedade brasileira, aí sim, existe um protagonismo do movimento negro quando traz à cena pública a luta por ações afirmativas. Aí sim tem um protagonismo desse movimento social. E mais, tem um protagonismo desse movimento social quando levanta a bandeira de uma dessas modalidades de ação afirmativa, que são as cotas, como uma das formas de correção mais imediata de uma desigualdade histórica que se alastra pelo país. Então, aí, quando entra a discussão das cotas, elas entram por quê? Porque há um reconhecimento de que um passado histórico, um presente, um futuro trançado, tramado, num contexto de uma mistura entre desigualdade socioeconômica e desigualdade racial, algo tem que ser feito rápido. Não dá para esperar mais 500 anos, entendeu? Por isso o movimento chegou com contundência, falou, olha, nós queremos ações afirmativas, ou seja, um conjunto de políticas, educação escolar quilombola a construção de uma secretaria de promoção da igualdade racial políticas, a lei 10.639, você tem uma série de ações, mas nós temos que ter uma mais radical, mais rápida, que é cotas. E por que educação superior? Porque aquilo que o movimento negro sinalizava e falava na sua denúncia, pela sua vivência do racismo, da discriminação racial, os dados oficiais todos, quando o quesito raça-cor passou a ser desagregado, né, nas análises do resultado do IBGE, dos censos, etc., quando o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o IPEA, começa a fazer estudos desagregando dados de raça-cor e aí tentando entender mercado de trabalho. Aí, tá bom, então tá, vamos ver. Quem se autodeclara negro? Onde é que está no mercado de trabalho? Trabalho infantil, escolaridade. O que os dados começaram a saltar os olhos dos economistas? Que tinha uma desigualdade tremenda entre os negros e os brancos da sociedade. Claro, entre a população indígena também. Mas aqui o enfoque está negros e brancos, no caso aqui da nossa discussão. Então, quando o próprio Estado brasileiro, através das suas pesquisas oficiais, começou a concluir que aquela denúncia que o movimento negro fazia desde os anos vindouros, anos 70, sobretudo, quando foi se configurando, ela, de fato, se configurava numa ausência do Estado a fazer políticas públicas que atingissem de forma a garantir o direito à educação, trabalho, saúde, emprego para essa população, o Estado tinha que se mexer. 2001, Durban. A Conferência de Durban foi um momento central onde o Estado brasileiro já tinha dados e aí ele vai e reconhece internacionalmente na sua diplomacia que tinha que corrigir desigualdades. E as cotas, então, entram nesse contexto. Como que elas entram? Elas entram, primeiro, por pressão, pura pressão dos movimentos sociais, e aí algumas universidades começam a implementar, estaduais primeiro, as federais mais resistentes vêm depois. E agora temos uma lei, que é a 12.711, que tornou obrigatório para a rede federal de ensino. E nós temos, professor Marcos, agora, onde entra a sua questão central, as pesquisas. E as pesquisas vão mostrando que isso que é um discurso nosso, de que teria uma desigualdade, uma dificuldade de aprendizagem entre os chamados estudantes cotistas e os estudantes que entram pelo vestibular chamado universal, de que existiria esse diferencial, não se confirma. As pesquisas todas têm mostrado que não se confirmam. De um modo geral,
a média dos cotistas ela tem se apresentado igual à dos outros estudantes que entram pelo vestibular chamado Universal, em alguns cursos superior a esses próprios estudantes e em alguns cursos com alguma diferenciação, sobretudo aqueles cursos das áreas mais duras que vão exigir desses meninos, inclusive, um outro fôlego e um outro investimento, inclusive, da instituição de educação superior, não é isso? Para garantir a permanência desses estudantes. E mais, tem uma outra questão que é importante nesse dado, que te ajuda a municiar de argumentos. A outra questão é a permanência desses estudantes, mesmo que a gente ainda não tenha políticas muito efetivas de permanência, porque as cotas é acesso e permanência, né? Significa acesso e permanência. Mas, muitas vezes, nós temos mais acesso do que permanência em muitas universidades. Mas o que vai mostrando é que a continuidade desses estudantes cotistas, eles perseveram no curso mais do que os não cotistas. Então, em alguns cursos que os estudantes que entram com nota mais alta, não cotistas, desistem no meio do curso, começa a cair a média do meio do curso, os cotistas vão subindo. E isso diz respeito a uma leitura, a uma interpretação de que há uma compreensão da luta desses estudantes para chegar ao ensino superior e que, quando chegam, eles tendem a agarrar essa oportunidade. Entendeu? E vão em frente. Enquanto, quando você tem estudantes com condições outras, por exemplo, eu estou fazendo engenharia, agora eu não quero, vou fazer música, agora eu não quero, vou fazer educação física, que é comum em alguns estudantes, em alguns grupos, muitas vezes para o cotista, não. Para o cotista, a entrada na educação superior tem um significado tremendo para a vida dele, para a família dele. São os primeiros de muitas famílias que estão chegando na educação superior. Então, quando entram, a tendência desse estudante é perseverar no curso. E quando eles vão tendo suportes acadêmicos, que deveria ser direito de todos os estudantes, não é mesmo? Eles, bolsa, né, fórmula, eles vão deslanchando e as notas vão subindo no curso. Isso as pesquisas têm nos mostrado. Tanto é que, além do Supremo ter dado como constitucional o princípio das ações afirmativas, esse conjunto de dados foi pressionando o próprio Estado brasileiro a ponto de hoje a gente ter uma lei federal das cotas para as universidades federais. Aqui em São Paulo, nós temos uma comunidade que manteve uma língua de origem africana, que é na região ali de Salto de Pirapora, comunidade de Cafundó. E fora Cafundó, que eles falam Cupópia, né, que é a língua própria deles, existem outras comunidades que são aparentadas ali naquela região, que também ainda tem algumas pessoas que falam, que mantém essa, né, mantém essa língua, né, de origem africana. O problema é que as novas gerações não falam, né? Então, você tem as pessoas mais idosas que ainda mantêm, mas os jovens não têm. Então, por uma educação diferenciada, você tem uma forma de manter, né, não só para essa comunidade, mas estender para outras. Obrigada. Viu? Quanto a essa fala que nós tivemos hoje aqui, educação diferenciada, essas coisas todas, eu sei que tem muita gente ainda com muita dúvida, né? Mas a Maura terminou de falar aqui sobre um assunto que eu tanto queria que lembrasse, é a nossa língua. Quando eu era mais jovem, né, eu falava línguas e muitas pessoas no meu trabalho falavam assim, ai, menina, como você fala errado. E isso foi, a gente foi tendo aquele complexo, né? Os meus irmãos precisaram, quando vieram da comunidade, foram estudar na cidade, que meu pai faleceu, a minha mãe foi para a cidade um tempo, né? Precisaram de fazer operação, porque a nossa língua ela é grudada, né? A gente não usava o R, tipo assim, mamãe, totatelopa, papucalenho. Então, eles achavam que era errado. E a gente criou aquilo na mente. Nossa, eu não falava, eu trabalhava um tempo todo sem falar, porque eu tinha complexo de falar. Eu achava que eu abria a boca, falava que eu estava falando errado, e a gente não entendia realmente a nossa língua, era errado, era certo. Agora que eu sei que era a nossa linguagem, né, mas fomos perdendo por causa dessa coisa. E é uma das coisas que a gente tem vontade que nossas crianças resgatem, né? É a língua, através de um dicionário. Acho que vai ser uma coisa boa até para os professores que irão trabalhar com nossas línguas, né? Palavras assim no cotidiano, no dia a dia. Depois, com o tempo, irá mudando tudo, né? Por enquanto, a ideia é essa, ir resgatando palavras mais usadas na comunidade pelas próprias crianças ou por nós mesmos.
Mas eu acho que era isso aí, que é uma das coisas que eu também muito quis resgatar a nossa língua. Obrigada. Com relação aos saberes tradicionais, a questão linguística, acho que essa ideia da construção de um dicionário, né, de recuperar essas falas, é muito importante. Esse é um trabalho que pode ser feito em nível local, né, e é necessário que seja feito também. E eu me lembro de algumas pesquisas de alguns colegas trabalhando com comunidades rurais, comunidades quilombolas, e aquilo que eu falava de que não é tanto o conteúdo em si, mas é a forma como esses saberes são construídos, a forma como essa língua é construída, é produzida, é recriada, é ressignificada, e chamava a atenção de que compreender qual que é o momento, quais são os rituais, como é que isso entra na vida cultural, cotidiana desses sujeitos, me lembrando de algumas pesquisas, como, por exemplo, o choque que se dá quando, muitas vezes, a criança ela é educada na vida familiar, por exemplo, na roça, vamos pensar na comunidade rural, no plantio, ou nas crenças, etc., em que há um tipo de diálogo, um tipo de interação, um tipo de corporeidade, não é isso? E quando essa mesma criança que vive nesse universo mais complexo e circular, vamos dizer assim, das informações, ela chega dentro de uma sala de aula e ela é colocada sentada, olhando para a nuca do outro colega e com uma pessoa na frente, dando um ordenamento, que geralmente é um adulto. Quando essa criança expressa algo, né, e fala da forma como cotidianamente ela costuma se comunicar, e vem sobre ela uma represália de que ela está usando de forma incorreta o português. Então, aquilo que a gente já aprendeu na linguística, na sociolinguística, no curso de pedagogia, não é isso? As relações entre a chamada norma culta e as outras formas de expressão, eu acho que aquilo que muitas vezes no mundo urbano pode não ficar muito claro para nós, quando nós pensamos nas comunidades quilombolas, sobretudo as rurais, isso se destaca com mais força. E aí eu volto a insistir, com que olhar nós olhamos? Como que nós nos relacionamos? Se eu já olho de forma hierarquizada, entendendo que ali tem menos cultura, menos saber, não é isso? Saberes rudimentares, a resposta que eu vou ter pedagógica é uma. Se eu olho de uma outra forma, entendendo que são outras formas de conhecer, outras formas de se expressar, e que a escola tem que conseguir trabalhar com esses estudantes a não desvalorização das suas formas de conhecer, de falar, de se expressar, e também ampliar o universo sociocultural desse estudante, para que ele compreenda que, para além do local, existem outras formas de se expressar, outras formas de falar, outras formas de se comunicar, e que não está ali em jogo uma hierarquização, mas a forma complexa como a vida social se dá, aí você constrói um ato de educar mais significativo. E, fechando a minha fala, aqui, gente, nós estamos falando de educação escolar quilombola, porque é disso que a resolução trata e é disso que as diretrizes tratam. O que a dona Diva, o seu Antônio, o Luiz trazem para a gente é mais do que educação escolar quilombola. Eles trazem para a gente a educação quilombola, que é aquela que se faz no cotidiano e no dia a dia. E a educação escolar quilombola, na minha opinião, ela vai ter sucesso se ela conseguir dialogar e aprender com a educação quilombola. Aí nós vamos ter uma outra escola. Muito obrigada, um bom trabalho para vocês. Muito obrigada.